Meu Poppet faz um barulho muito estranho. Vocês duvidam? Ele é um Poppet que faz barulho estranhíssimo, gente. Tá até rasgado aqui, tão estranho que tá. Tcharam. Bom, meu Poppet faz barulho estranho, então eu vou mostrar para vocês. Ó, vou apertar aqui. Pra vocês verem. Pra vocês verem. A, B, B, O. Gente, é maluco.